Fique em silêncio até que eu diga alguém melhor que o Vinícius Júnior. Felipe Coutinho. Rafinha. Richarlison. Gabriel Martinelli. Bruno Henrique. Everton Cebolinha. Roberto Firmino. Savinho. Gabigol. Rodrigo. Hendrick. Neymar. Não tem jeito. Felipe Coutinho. Rafinha. Richarlison. Gabriel Martinelli. Bruno Henrique. Everton Cebolinha. Roberto Firmino. Savinho. Gabigol. Rodrigo. Hendrick. Neymar. É o Ney, né? É o Neymar, né, cara? Neymar é difícil. Neymar é... Neymar.